É, com a palavra o gerente de futebol Sérgio Dimas para a apresentação oficial do novo contratado do Rosão. Bom dia a todos. Vamos dar início à apresentação aqui do, do Rodrigo Lindoso, décima contratação do Ceará para a temporada 2022. Atleta que, inclusive, eu tentei trazer no final de 18, começo de 19 lá para o Santos, não consegui, foi para o Inter. Está chegando para a gente agora para o empréstimo até o fim do ano e tenho certeza que vai, vai corresponder bastante aqui com a gente. Rodrigo, muito bem-vindo. Obrigado, Dimas. Obrigado a todos aí pela receptividade. É bem feliz, como Dimas falou em relação a gente trabalhar junto. Já tivemos algumas oportunidades, mas não aconteceu. Mas Deus sabe o que faz, né? Esperou, reservou esse momento para esse ano de 2022. Enfim, estou aberto à pergunta de vocês e bem motivado para tudo. Antes, vamos só para a foto oficial, para a camisa. A gente agradece ao Sérgio Dimas. É, vamos começar a coletiva de imprensa pelo repórter Del Luiz da Rádio Verdesmares. Tudo bom, olha, Del Luiz da Rádio Verdesmares. É, queria te perguntar o que, que te trouxe, o que, que te fez aceitar a proposta do Ceará e se você chega com status de ser o titular vai ter que brigar por posição como é que você chega no teu pensamento agora no Ceará Esportivo Clube é... aconteceu né algumas coisas no, no meu antigo clube né, onde teve uma mudança de, de comissão técnica e aí a gente não teve um ano muito bom porque criaram uma expectativa de umas coisas acabou não acontecendo e daí eu senti que no início do ano estava meio que um pouco separado, não totalmente entregado com, com, com o elenco já vinha sentindo isso e daí surgiu a oportunidade do Ceará surgiu o contato né de algumas pessoas aqui de dentro junto com os meus representantes para saber da minha situação e depois que eu tive a certeza de do que eu imaginava realmente estava acontecendo e era verdade, então eu Bom, não, não perdi muito tempo, porque enquanto um lado tinha gente que não me queria, eu, eu optei por um lado onde muitas pessoas tinham interesse né, de, de contar comigo. Então a gente sempre valoriza essas pessoas. Então não foi muito difícil escolher. Eu tinha até brincado ali, acho que eu trabalhei com o André, roupeiro, no no em 2012 e uma das viagens do Ceará ao Inter de qualquer hora eu tô lá né? mas isso tem se eu não me engano uns dois anos né mas quis o destino trazer aqui então mais ou menos foi foi isso que aconteceu não, não teve muita especulação de outras coisas ouvi só coisas boas de, de alguns companheiros meu que jogam aqui e outros que passaram por aqui então a escolha foi bem tranquila né? e a segunda era Olha, eu, como eu citei o que estava acontecendo comigo no início do ano, do ano, né? Eu falo uma coisa que ninguém tem cadeira cativa, né? Ninguém ou está é titular ou quem chega a é titular, eu acho que o importante é todos os atletas estar tá inserido, né? No planejamento do clube, obviamente do Thiago, da comissão, e eu espero estar tá inserido nisso. É, se eu vou jogar ou não, isso cabe ao dia a dia a minha disposição, o meu trabalho e depois cabe ao Thiago fazer a escolha dele. Acho que eu tenho que estar apto a jogo, me dedicar, me preparar bem nas coisas que ele pede isso aí é uma, é uma decisão do, do treinador exclusivamente, porque tem outros companheiros, então a gente tem que ter uma briga sadia e a dor de cabeça é do treinador. Lindoso, bom dia. Alisson Lima, Rádio Express FM. Eu queria que você falasse como é que está a tua questão física, né? Claro que, burocraticamente, você precisa entrar no bid, tá aquela situação para, de repente, estar apto para estrear, caso o Thiago Nunes uh, uh, tenha essa opção. E eu queria que, também que você falasse de como é que você... que você viu aqui da estrutura, como é que você analisa essa, esse momento do Ceará. Olha, condição, o único... Hoje eu acho que o único fator que, que é óbvio que é a questão de ritmo de jogo em si, né? Porque a pré-temporada fiz toda, via treinando normalmente, né? Antes de chegar aqui na segunda, os únicos dias que eu tive foi sábado e domingo que eu não fiz nada pelo fato de estar tá resolvendo algumas coisas da viagem, enfim, da mudança. Mas fisicamente bem, estou em atividade. Só aquela questão da, do ritmo de jogo. É? que isso daí a gente vai pegando com o passado dos jogos enfim mas parte fisicamente bem e cara em volta foi como eu falei no início né de, de jogadores pessoas que não nunca passaram por aqui também me, me falaram coisas boas né porque outros que passaram já, já conversaram teve alguns companheiros meu de, de internacional que e veio para cá no caso do Sobs o, o Klaus e outros companheiros, como o Luiz Otávio, o Vitor Luiz, o Lucas. Então, foi como eu falei, não foi uma difícil escolha, todo mundo falou bem, super bem, super organizado. E eu estou vivenciando esse dia a dia, posso confirmar isso. E aí a gente vai dar sequência junto para manter essa organização tanto fora quanto dentro de campo. É, bom dia, é Rodrigo Mendoso, Carlos Ricardo, TP Verdes Mares. É, queria saber de você, estou num ponto aí sobre a titularidade, né? respondendo aqui a pergunta do Del. E olhando as peças que o Ceará tem na sua posição, está muito bem servido. Você, o Richard, o Richardson, tem o Giovani, o Marlon, o Fernando Sobral. Enfim, são um, muito bons jogadores. E aí eu te pergunto, desse atual elenco, você falou, citou aí o André, que trabalhou o roupeiro. Você já chegou a trabalhar com alguém? Quem que você conhece desse, desse atual elenco? Alguém que tenha mais intimidade? É, e também a respeito sobre um papo assim com o Thiago Nunes eu sei que você chegou há pouco tempo mas já rolou essa conversa para falar de estilo de jogo para falar o que é que você pensa para ouvir o técnico para saber o que você pensa enfim rolou esse papo assim eu acho que a questão dos volantes você citou nomes é o que eu falei anteriormente aqui em relação à, à disputa né quando pergunto se eu vou chegar a ser titular eu tenho que respeitar meus companheiros né eu tenho que me dedicar bastante no dia a dia, me esforçar, fazer as coisas que o Thiago pede. Então, pelos nomes, você falou que são nomes que, com certeza, qualquer um pode estar tá jogando e estar tá bem servido o Ceará. Então, eu chego mais um para somar, para fazer meu trabalho, com um pouco da minha experiência, e para somar. Né? É, em relação aos jogadores, eu falei agora, tenho o Luiz Otávio, que eu joguei com ele na época do Madureira, acho que ali 2009, 10 depois eu saí, ele continuou uns anos ainda. O Vitor Luiz tive dois anos com ele também no Botafogo. É... O Lucas, agora recente, ano passado no, no Internacional. De cabeça, isso, né? Alguns eu até brinquei no... na minha chegada, alguns de muitas discussões, <laughs> muitas brigas, porque é super normal eu um cara chato pra caramba dentro de campo. Então, foram praticamente todos eles. <laughs> o Messias foi um que falou comigo, disse assim: "Cara, você é chato. A gente discute todo jogo, vamos embora, quero ver do meu lado". Mas é isso daí, é sempre, sempre com respeito também. Ele sabe que das brigas discussões é normal, cada um defendendo o seu hoje no Ceará, então aqui não vai mudar nada, vai ser a mesma coisa. Em relação ao Thiago, tive sim, né? A gente tá conversando dia a dia, até porque o pessoal já tá bem inserido no, na ideia dele e ele sim tem todo dia né alguns momentos do treino ele tem me passado algumas coisas de conceito né então algumas coisas também já fiz então facilita um pouco mas ele a comissão tão tão sempre me me, me explicando questões de movimentações né enfim são vários detalhezinho que tem no futebol ainda mais ali na nossa função que que é, que é um lugar que a gente tem que estar tá rodando bastante mas eu tenho sim, conversado com ele diariamente com essa relação. Bom dia Rodrigo, eu sou Danilo Queiroz do Futebolês, que é perfil de esporte do Sistema Jangadeiro. Prazer conhecer você, Rodrigo. Acho que você, não só você, o Ceará também, mas você foi meio que premiado. Chegou numa semana, né? Chegou no final de semana passado, mas numa semana que teve a condição aberta de trabalhar, que você sabe conhece bem o futebol brasileiro, é uma coisa muito incomum. Principalmente nesse período de temporada. Mas isso acabou sendo possível por questões de tabela também da saída do Ceará do Estadual. É, eu queria saber como foi para você essa situação, já que você teve a condição de trabalhar uma semana inteira com o grupo, não teve aquela questão de jogos ali, e a preparação ser muito focada para uma partida que poderia ter acontecido no começo da semana, no meio, né, no final de semana, mas vai acontecer só no início da semana que vem. Tem que saber o que, que isso representou para você o quanto isso foi interessante para conhecimento dos atletas e até um pouco né, do trabalho do, do, do técnico do Thiago Nunes não, acho, que, acho que foi perfeito né pelo fato como você frisou bem em relação ao calendário brasileiro que eu acho que daqui a umas uma duas semanas não vai ter mais esse tempo né? então acho que para mim eu acho que encaixou perfeito pelo fato de, de ser um clube novo. É, me adaptando, conhecendo a, a, as estruturas do clube, tudo, né, onde é que ficam as coisas. Então acaba entrando às vezes em porta errada, né, adaptando uma coisa também do questão do clima. Então acho que foi importante, né, é, essa questão e o que eu falei anterior em relação a ao que penso Thiago, é, apesar de pô, ser um jogador de 32 anos ter uma certa experiência, mas é um clube novo, eu tenho que me adaptar a essas coisas, então é, não vai ser da noite para dia que eu vou pegar 100% dos conceitos deles. É claro que a gente, como eu falei, a questão da experiência, a gente consegue assimilar as coisas um pouco mais rápidas, né? Mas isso a gente só vai ter mesmo a, a noção de como é que foi essa preparação, se a gente assimilou bem ou não nos no jogos, porque não adianta a gente. Porque no treino às vezes é uma coisa mais pausada, um pouco mais combinada, mas. Jogo é jogo, então são situações totalmente diferentes. Mas resumindo, foi, foi muito legal, porque também tem a questão de adaptação, conhecer os atletas, né? Então hoje isso está muito mais rápido. Antigamente era um pouco mais lento esse processo de adaptação em relação a, ao grupo, mas fui muito bem recebido, né? Então hoje já brinco com pessoas que eu não tinha um relacionamento do dia a dia, só contra. Né? Então isso é bem legal. Foi legal, foi legal para. Para preparar bem, que a gente já tem um desafio importantíssimo já na terça-feira. Lindoso, bom dia, que é o Horacio Neto da Rádio Povo CBN. Eu queria te perguntar: é, você começou a carreira, de acordo com a minha pesquisa, que você pode me corrigir, viu? Você começou como meia mais avançado e com o tempo foi recuado, não foi isso? Isso. A sua carreira? Então, pronto. Então, vamos lá para a pergunta: era atacante. É, olha aí, eu começou como <coughs> atacante e foi chegando até sendo recuado. Ô, Lindoso, como é que a sua versatilidade pode influenciar? para você contribuir aqui no Ceará, e também para qual posição você chega para disputar aqui no Ceará? A gente vai ficando velho, a gente vai descendo. Mas eu falei do 9, do, do brincando, porque isso foi época de base muito novo. Aconteceu, a história que aconteceu eu jogar um pouco mais recuado foi por uma opção de um treinador, na época até de base, né? Ele me colocou numa posição que ele achava que eu jogava, na verdade não era o empresário depois brigou com ele que não, ele não joga nessa função, mas eu acabei gostando, né, que que é uma função ali que hoje me amarra fazer. Mas é uma coisa que eu costumo falar para em geral meio de campo, hoje se eu disser assim que eu sou o primeiro volante 100%, eu vou estar mentindo e hoje que ninguém praticamente faz isso, todo mundo tem que fazer um pouco, ter uma noção do do dia a dia até porque a gente faz muitos conceitos às vezes de um zagueiro, de um atacante, então não que eu vou ficar lá na frente, mas somente o meio ali, ó, a gente define hoje o que é primeiro e segundo volante, é muito difícil. Né? Eu hoje sou bem mais primeiro volante, né? mas já joguei muito, é, aí também depende muito de treinador, mas já joguei muito de segundo. Mas é óbvio que os últimos três anos eu, eu venho jogando de primeiro volante, então também tem uma questão de adaptação para depois você mudar. Tem uma questão de mudança de estímulos, de velocidade, essas coisas tudo. Então modifica bastante, mas quem joga ali no meio sempre está fazendo uma função ou outra. Então, mas hoje, para te dar uma resposta, eu sou mais primeiro volante, mas não que. nada que me impeça de eu fazer um, um, um segundo volante quando quando o Thiago precisar. Vou para a próxima pergunta aqui, que já saiu de novo, vou aproveitar. Olha aqui. Então bora lá. É... Você tem uma média alta de jogos, né, Rodrigo? Desde 2016 você faz pelo menos 45 jogos. Na temporada passada, contra o Internacional, você fez um pouco menos, mas ainda é uma média alta, ainda é um número alto de jogos. Foram 36 jogos que você fez na temporada passada. Eu queria saber agora no Ceará, onde você vai disputar a posição com mais vários atletas, mas vamos destacar três: Richard Sobral e Richardson. São três jogadores ali que brigam praticamente por duas posições. Não. Claro, discriminando os outros, mas colocando esses três em destaque. Como é que vai ser para você ter que atuar menos partidas, já que vai disputar a posição com esses jogadores e em alguns momentos não vai poder jogar em todas, né? Você vai estar disputando. Como é que vai ser para você que tem esse número de partidas tão alto, ter esse número um pouco mais reduzido nessa temporada? Olha, eu... eu te digo que eu quero jogar todas, né? É Porque se tu perguntar para qualquer um jogador, quer é jogar todas, né? Até porque hoje... A gente tem, tem uma preparação muito forte, mas também a gente tem uma questão de, de logística que de fisioterapia, essas coisas de recuperação também muito boa aqui, que nos deixa aptos sempre estar tá pronto para o próximo jogo. A questão de, de jogar ou não, é como eu sempre falo, é a questão do treinador. Todos vão querer jogar. Né? Eu não sei quantas partidas eu vou jogar, mas pensando assim mais ou menos da ideia que você tá me fazendo essa pergunta que é vai ter outros jogadores que certas horas vão jogar outros não outros vão não então, isso se chama grupo né por isso que o dia a dia todos fazem o mesmo conceito para poder quando tiver oportunidade fazer aquilo né não somente treinar os 11 que vão jogar então eu não sei o que, que vai acontecer isso aí quem sabe só o Tiago é como eu falo, eu me preparo, eu, eu, eu recupero, eu descanso sempre para estar apto à disposição para todos os jogos. Aí é uma escolha dele. Rodrigo, é, você vai estrear provavelmente na terça-feira. Já é uma partida que é decisão, né? A Copa do Brasil ela está assim, um jogo só, né? Uh, ou, ou passa ou não. E nessa segunda fase ainda tem a questão de que é, não existe vantagem para ninguém. Então é decisão mesmo se a equipe não vencer no tempo normal serão os pênaltis que vão determinar o classificado para a terceira fase. Como é que você avalia estrear numa partida assim? É claro que você, depende da, das questões, né? O, o técnico é quem te escala e tal. Mas supondo que será a sua estreia, como é estrear numa partida assim, logo de cara estrear numa decisão? uma responsabilidade grande, né? É, eu digo que a gente tem uma, uma pequena vantagem, né? Em relação, claro, com todo o respeito a, ao nosso adversário, mas é, a gente joga dentro de casa né? com nossa torcida, então eu creio que com a força deles, né? Eu vi aí pouco tempo atrás que liberaram 100% no, nos estádios, então mais uma coisa boa, né? Eu creio que o estádio vai estar tá cheio. Então. Eu creio que isso pode ser uma pequena vantagem para nós, né? Com, como eu falei antes, com, com todo respeito ao adversário. Eu não sei, né? Como você falou, eu não sei se eu vou estar, mas eu creio que né? eu, eu chego para somar bastante. E, e se eu tiver em campo é porque eu vou estar pronto, eu vou estar preparado, né? Junto com a comissão ali, o que falar, o que pedir, se optar por mim. Mas é que eu falo de grande responsabilidade, como você falou, não tem não tem tipo o depois, não é aquele jogo ir e volta ainda que tu pode recuperar. Então acho que o foco tem que ser bem grande, né? E tá sendo uma boa semana de preparação desde desde a terça-feira quando o grupo voltou da folga. O professor Flávio já deixou claro que o jogo começava ali na terça, uma semana para a partida. Então a gente está tá se preparando bem. Para fazer um bom jogo e, consequentemente, a classificação. Rodrigo, todo jogador, quando está negociando com uma equipe, né, é apresentado para ele um projeto para o um ano, para a temporada e tal. E eu queria que você falasse desse projeto que te foi apresentado. E em especial, essas quatro competições que o Ceará está em disputa, ou estará em disputa, né? Acredito que das quatro, a única que você não tem tanto costume é a Copa do Nordeste, né? Mas Série A, Copa do Brasil, Sul-Americana, que você já tem esse costume, eu queria que você falasse sobre isso. Olha, o time, como eu falei, né, o que acontece com questões de objetivos é o que o Ceará vem fazendo nos últimos anos, né, que é essa evolução de tudo, de, de estrutura CT, né, de, de cada vez mais as contratações. Então, a gente não sabe até onde a gente vai chegar nas competições. A gente, nosso objetivo maior sempre tem que ser títulos, né? Então a gente não sabe, a gente a gente fala aqui com todo respeito às outras equipes, mas a gente sabe o grau de dificuldade. Vocês sabem como é uma Copa do Brasil, como é uma Sul-Americana, e para mim o brasileiro é o mais difícil pelo fato dos pontos corridos. Mas uma coisa que eu falo no futebol, e toda vez que eu estiver aqui eu vou ser repetitivo nisso, é o jogo a jogo. Eu acho assim que por mais que a gente pense em título. Às vezes até nas palavras que a gente fala pode escapar alguma coisa do próximo adversário, né? Então, se eu falar de título agora da Copa do Brasil, eu não posso. Mas no fundo eu sei que meu objetivo é esse. Mas então acho que meu foco agora é a Tunaluso, né? E assim consequentemente vai ser em todas as competições. E é que eu brinco, o objetivo do clube, o meu tá sempre um passo acima. Então... É que eu falo, estou bem motivado, estou bem motivado, conhecendo, me adaptando. É, fico esse tempo um pouco longe da família, mas faz parte, até para a cabeça ficar mais tranquila. Quando elas chegarem também vai ser uma coisa também que vai me dar tranquilidade a mais. Mas vai vir coisa boa, pode ter certeza. É, Rodrigo, é o seguinte, você citou, peraí. É, Rodrigo ou só ou Lindoso? Qual é o que você prefere? Vamos ficar Rodrigo Lindoso, né? Não, tanto faz, tanto faz cara, é? mas eu até acabei mudando a, a camisa deixei só Lindoso, porque aqui muita gente me chamou só de Lindoso mesmo. Lindoso fica mais bonito. Eu é chamo de Lindo. Como é? Não, Lindo aí é loucura, Lindoso. Não, sim, ah, pro... tô te, eu tô te falando a verdade. Uh, vamos <laughs> é, é porque o, ah. acabou ficando isso porque os gringos, hum. é, eles têm um costume de de encurtar. Aí, aí, te chamando de lindo. É, Rod, era Rodri ou Lindo. Então, ah. mas tem uns brasileiros também que falam bastante. Ah. <laughs> é, né? E cegos. É. <laughs> É, assim. Sim, é o seguinte, você citou aí a torcida do Ceará, né, em relação ao jogo da próxima terça-feira, o jogo decisivo pela Copa do Brasil. Realmente é uma torcida que faz muita diferença. É... E aí, você já deve ter ouvido falar aqui que é uma torcida que também cobra bastante. A torcida grande cobra bastante. E o que eu acho interessante aqui da, da torcida do futebol cearense, independente do lado, é que quando um jogador é anunciado, contratado, os caras invadem a rede social. Queria saber se o lindoso já sentiu o clima na rede social do torcedor lá mandando mensagem bora lá, vamos honrar o manto alvinegro, vamos jogar a bola, como é que foi? Ah, sem dúvida que chega, né, eu tenho olhado bastante, até porque eu tô com o um tempo eu, eu só durmo e fico mexendo no celular porque ando cansado no hotel, não tenho muito o que fazer mas até, até mesmo você quando chegou, brincou com a questão do xamã então eu também recebo muitas brincadeiras né você tá assim com ele? Ah, também falam fala com o Bruno o Bruno que é meu amigo do sorriso Maroto também falo muito dele enfim na cada um acho que cada um passou mas mas assim em relação à a... a torcida né a cobrança cara isso aí tem que existir né a gente vive no, no esporte que é emoção pura né então, às vezes a gente, como, como profissional, né? apesar de que muita gente começa muito novo, né? às vezes tem gente que carrega um fardo já novo, então tem que lidar com muitas coisas novas. Né? Cara, mas é... a gente tem que estar exposto a isso, tem que estar aberto, mas a críticas, vai, essas coisas todas. A gente nunca quer receber isso, né? mas a gente. Vamos dizer assim, a gente às vezes não entende, mas aceita, né? Mas o que, que eu, eu peço, né? Fala assim, até em forma geral do futebol, é que, que fique nisso, né? Um dia que eu, que eu não jogar bem, eu vou aceitar a cobrança, legal. Mas que não passe disso em relação às coisas que a gente vem vendo no futebol, né? Que daí, para mim, foge do esporte, né? Eu acho que algumas coisas não devem nem ser relacionadas ao esporte. Mas, cara... Aceito, espero fazer as coisas tudo certinho para não, não ter essa cobrança mais ríspida, né? Mas entendo a paixão, a grandeza da torcida. Eu sei que eles vão estar ali para apoiar, então eles querem a vitória. E muitas vezes assim não vai acontecer a vitória, mas a maioria vai, vai acontecer. Então a gente espera que eles venham junto com a gente também, cobre na hora certa, mas que na maioria das vezes apoie a gente nos jogos. Mais uma vez, Del Luiz, aqui da Rádio Verde Mares. É, você chega pra brigar com, por posição com o Richardson, o Richard, que acabou tendo problema na mandíbula, né? mas já passou pela cirurgia. Tem o Giovanni, que é um garoto espetacular, de um, um ótimo futebol também. Tem o Marlon, que briga ali também por posição. Se você esqueci alguém, o Richardson, que é o outro, e o Fernando Sobral, que tá, que tá voltando aí, né? Você chega para uma briga muito boa, com bons jogadores, com excelentes jogadores aí no grupo, né? Eu te pergunto, é, em relação a elenco, né? Pelo que você já observou, tua chegada foi agora. Você disse que está mais no hotel descansando, mais no celular mesmo. Você observa esse elenco como um elenco muito forte que o Ceará tem aí para essa temporada, Lindoso? Sem dúvida. Eu falei, eu falei, a gente está comentando muito sempre na nossa posição, né? Já vi outras posições também, sem dúvida. Estou vendo no dia a dia, né? Tenho, apesar da pouca intimidade, mas já Conversei bastante com alguns jogadores, né? A filosofia do Thiago é excelente de, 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 de pressão, de marcação, de jogar. Então, isso aí não tem, tem zero dúvida, Zero dúvida, né? Então, eu acho, para resumir, né? Eu acho que a briga vai ser sadia sempre da questão do, do, da, da posição e tem que ser, né? A gente, como a gente fala, o problema não é entre nós, o problema é que tem, se tem que ficar chateado é com o Thiago, porque a posição dele também é difícil. Somos, sei lá, 30 jogadores, ele tem que escolher 11. Entendeu? Então é normal a chateação. Mas aí a gente sempre diz uma coisa, sempre quando a gente não estiver jogando, a gente tem que trabalhar mais forte ainda. Porque é aquilo que ele falou em relação à quantidade de jogos. Vocês sabem aqui, né? Que questão de logística, viagem, essas coisas, desgaste, vai, infelizmente vai acontecer lesões. Então é o um grupo, e não tenho dúvida que se você pegar posição por posição, a gente tem várias opções. Então o grupo vem forte, eu não sei também. De uma saída aqui, eu não sei se chega mais alguém. Só espero que não chegue volante, né? Mas, cara, o time tá bem forte. Eu vejo a intensidade nossa nos treinamentos, né? Então vai vir coisa boa. Muito obrigado Lindoso, é muito sucesso com a camisa do Ceará. É... Muito obrigado a todo mundo que nos acompanha na Vozão TV. Um abraço. Valeu gente, obrigado, tá? <fazos>